do Aldeia Sesc 2014, movimentar essa cena de atrações na rua, e também internos aqui no Sesc, né? Todo esse movimento, eu também não posso ser o grande, o Sesc também não pode querer ser o grande produtor cultural se ele não for fazer, se ele não for pra rua, se ele não levar teatro pra rua, se ele não for levar música pro parque ou participar dos movimentos que estão acontecendo em Caxias. Se quer que essa cena aconteça e pensando no todo, o Sesc tem que entrar nessa onda, né? E a gente tá fazendo o possível pra isso. E o público tá demonstrando que sim, que a aceitação tá tendo. E mostrar que o teatro ele não é nenhum lugar difícil de se frequentar, ele é bem acessível. Pra gente que tá começando assim, viajar com uma banda enorme como é a minha, assim, um monte de gente, esse apoio do Sesc, assim, essa possibilita a gente viajar, isso é fantástico, né? Não é sempre que a gente consegue viajar com a banda toda, o Sesc possibilita a gente vir para Caxias. A gente sempre acredita na importância de aproximar a plateia da arte. Então é uma forma bacana de democratizar e aproximar essa forma de oferecer gratuitamente. Saindo da capital, a gente consegue ter acesso a pessoas diferentes, a ter acesso a realidades diferentes. E a importância desse projeto de levar a música para cidades do interior e o fomento da cultura, a indústria e o comércio, certamente são os esteios da sociedade, né? Mas é a cultura é que dá identidade à sociedade. E um povo culto ele tem mais inteligência, um povo que escuta música, uma música complexa, uma música elaborada, ele tem mais inteligência, porque o cérebro tem que processar aquela música, tem que entender aquela cultura, aquela coisa. Então isso é fundamental que o Sesc faça, esse projeto, o Aldeia Sesc, porque isso traz identidade. O Aldeia Sesc e outros festivais que tem pelo Brasil, acho que são primordiais até para mostrar toda essa movimentação da cena cultural, toda essa parte da produção cultural, né? Que acaba dando oportunidade para o artista mostrar o trabalho, né? E também para o público acabar via fora mídia, fora grande mídia, né? Conhecer a produção cultural que tem, né? Seja teatro, cinema, música, toda, enfim, as artes em geral. Né? O suor arranha, o rosto escorre. Olha o caos na palma da minha mão. Derreto em mim, misturo aos milhões que me carregam e alucino na imagem daquilo que devia ter um pouco mais de drama. E o meu pé quer tropeçar.